Traté de hablar, pero todo lo que tenía era silencio. Porque las calles estaban en silencio. Y el silencio era tan fuerte, tan lleno. Lleno de ansiedad, compasión, miedo, esperanza. Cuidado. Y valentía. Todos están nadando en estos sentimientos. ¿Cómo encontramos tierra firme? I tried to speak and all I had was silence. Because the streets were so silent. And yet the silence was so loud, so full. Full of anxiety, compassion, fear, hope, care, greed, and bravery. How do you hold all of that? Eu tentei falar, mas tudo que eu tinha era o silêncio. Porque as ruas estavam silenciosas. E o silêncio era tão alto, tão cheio. Cheio de ansiedade, compaixão, medo, esperança, cuidado e bravura. Tentei falar. Mas tudo o que pude fazer foi escrever.